falar em São João, expectativa total para a abertura do maior São João do mundo. É hoje! E a nossa equipe é em Campina Grande para acompanhar tudo de perto, ao vivo. Eu tô escutando um forrozinho, é? Jonathan Samuel! Eita, Jonathan! Bom dia, direto da Rainha da Borborema! Oi, Bruna, muito bom dia a todos que estão nos acompanhando. Eu falo diretamente do Quartel General do Forró, onde hoje começa o maior e melhor São João do mundo. Falamos da parte superior do Parque do Povo, onde fica o palco principal. E aqui o forró já começou, viu, Bruna? Tá aqui o trio de forrozão, aqui, puxa forrozão, porque é bom demais esse clima, já de muito forró. Tá aqui também o grupo Tropeiros da Borborema, dançando muito pra gente. E a gente já começa trazendo a programação de hoje, que tá imperdível mesmo para você aproveitar a abertura, né, do maior e melhor São João do mundo. A gente começa trazendo hoje, vamos ter Alcimar Monteiro, Santana, Samia Maia e vamos ter o nosso queridíssimo Flávio José, que inclusive a gente já vai, ó, entrar no clima de como vai ser o Flávio José tocando, vai ser mais ou menos assim. Cuidei direitinho pra preservar nosso ninho e manter sempre o seu valor. Mas hoje já estou velho e cansado, fui pelo tempo enganado, pra mim só restou a dor de ver a minha casa tão querida, abandonada, esquecida, sem ninguém lhe dar valor. É isso mesmo, pois é, você já sentiu o esquenta do Flávio José, então essas são algumas das atrações do palco principal, mas tem muito, viu, Bruna? Tem as ilhas de forró, tem a pirâmide para você aproveitar, para dançar muito, são 33 dias de muito forró. Tá aqui, ó, a gente já começa nesse clima, olha o grupo aqui, Tropeiros da Borborema, tem que ser assim, ó, um passo para lá, um passo para cá, não é isso, Marta? Exatamente, e preparados... Prontos e querendo para apresentar espetáculo para esse pessoal lindo que vem em Campina. Dia 19 de junho, Teatro Municipal Tropeiro de Borborema. É isso mesmo, pois é, viu, Bruna? Olha, o trio aqui, ó, tocando muito, mais ou menos assim, vamos lá. Que você chega e de uma coisa fique certa, amor. A porta vai estar sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor. Na hora que você... Ai, não acredito, no finalzinho a gente perdeu a comunicação com a turma de Campina Grande, mas deu pra passar o recado e muito bem dado, né? Um cheiro pra todo mundo que acompanha a gente na Rainha da Borborema. A expectativa é imensa pra abertura do maior São João do mundo. Eu estarei lá, nossa equipe estará lá e hoje com dobradinha, viu? Tem transmissão do JC ao vivo, direto de Campina Grande, com Linda Carvalho e toda a equipe do Jornal da Correio. E também temos transmissão, aí sim, do maior São João do mundo, na prima da TV Correio, que lá em Campina Grande é a TV maior, né? Canal 11. Eu estarei por lá, Celino Neto também. Então, minha gente, vamos festejar, né? A abertura do maior São João do mundo. A expectativa tá grande demais. Daqui a pouco eu chego por aí.